pessoal, para você que assistiu o meu canal, um vlogzinho hoje. Vamos mostrar para vocês o que que a gente tá organizando aqui na casa, né? Eu fiquei com a cozinha, recentemente eu tô ficando com a cozinha porque eu fico parada em pé. Aí Júnior fica com a casa, ele tá passando pano na casa. Passo direito, viu? Aí, meu povo, ó, vida de cabeleireira, dona de casa, não é fácil não. Porque a gente tá fazendo uma coisa aí, cliente marca, cliente desmarca. Eu tô aqui com a agenda. Agendando as meninas que estão falando pelo zap. E aí, a pessoa vai fazendo uma coisa, vai parando, né? Porque eu tô botando ali almoço no fogo. Hoje a gente já saiu logo cedo pra eu fazer um exame, mas não consegui fazer hoje, então a gente teve que remarcar. Aí, ontem a gente também saiu, ontem foi segunda-feira, a gente também saiu pro pré-natal, pra resolver coisas, pra um bocado de coisa, né? Então, ontem o dia foi bem corrido e no final do dia eu passei mal, então ontem eu não consegui liberar vídeo da segunda-feira na segunda-feira, né? Eu vou ver como é, quando é que eu vou liberar, então esse vídeo aqui vai depois que eu liberar o vídeo de cabeleireiro. E aí, estamos aqui na luta. Olha, já tem cliente falando comigo. Já vou atender, vou ver aqui minha cliente. Olha ele, olha ele. O quê? Tem, peraí que eu dou. Aí, meu povo, ontem a gente ia fazer ontem a gente fez o exame, né? E depois eu fui resolver o negócio, passei mal. Aí não consegui gravar nada pra vocês. Aí, tenho novidades sobre o pré-natal, tá? Eu vou só organizar aqui coisinhas de almoço. Quando eu terminar coisinhas de almoço, pra deixar tudo pronto, que eu nem sei que hora é. Que hora é, pai? Não sei, não. Vixe, eu nem sei que hora é. Você vai pra escola hoje. E aí, quando eu tiver terminado coisinha de almoço, eu falo pra vocês as atualizações dos meus exames. 11? Ixi, vou ter que correr.
por meio dia, ó. Fiz um franguinho, fritei só no alho um pouquinho de óleo, ou óleo com alho, bem pouquinho, né, o óleo. E botei um pouquinho de água e deixei ele cozinhar. Aí, uma verdurinha aqui pra mim, né, olha, chuchu com como é, não sei, couve. Não, olha o meu fogão que tá limpo, tá? Pra fazer o contrário. Feijãozinho. E aqui, tem arroz pros meninos ali, né? E aqui esse macarrão, eu fiz só pra mim. Porque eu comprei ele jurando que ele era integral. Só que eu não li direito. Na verdade, ele não é integral. Ele só não tem glúten, né? Meu problema não é o glúten. Ele não é integral. Ele é um macarrão feito de arroz e feijão preto. Por isso que ele tem essa cor. Então, praticamente é um macarrão normal. Meu povo, já está de noite, tô fazendo aqui, comendo um chuchuzinho que sobrou do almoço com couve e tô ali fazendo um omelete. Não deu pra gravar de tarde porque tinha vizinho escutando música alto, então não dava pra gente falar, né? A gente foi deixar a Zé na escola e a minha cliente de hoje, infelizmente, ela desmarcou que ela tá muito, muito gripada, então ela não podia vir, né? Então a gente ficou com a tarde livre. Tinha uma pilha de roupa, vocês viram aí a pilha de roupa. Ai, meu Deus do céu. Mas graças a Deus eu fui dobrando. Júnior foi guardando, né? E ele também estendeu a roupa que tava na máquina. E graças a Deus, as roupas estão tudo organizadas. Deixa eu só tirar meu omelete ali, senão ele vai queimar. Aí, meu povo, eu vou comendo e vou falando, tá? Porque agora eu tenho que comer na hora certinha. Quem assistiu o meu vídeo do Diário de Gravidez, né? Eu estava suspeitando de diabetes gestacional devido ao resultado dos exames, né? Como foi assim no limite, aí eu fiquei super na dúvida se era ou se não era. Mas o último valorzinho que devia dar até... não lembro agora. Passou um pouquinho, acho que até 140, não, até 150 a médica falou. O meu deu 155, então estou com diabetes gestacional. Né? Quem não sabe, é uma coisa assim que pode acontecer durante a gestação por vários fatores, né? No meu caso, a minha família já é diabética, então eu tenho predisposição. Só que a minha não é a diabetes mesmo, ela é a diabetes mas gestacional, que dá durante a gravidez, né? Então, Zé, não passa aí não, tá? Não passa aqui não, passa enroladinho na toalha. Então, a minha deu assim, no limite, bem pouca coisa, mas mesmo dando pouca coisa, já é constatado, né? A diabetes gestacional. Então, quando eu gravei o vídeo pra vocês, eu já tava cortando açúcar, cortei açúcar, massa, carboidratos em excesso, né? Tô evitando tudo isso. Como eu já tenho a minha família praticamente é toda diabética, então eu convivo com isso há muitos anos, eu sei exatamente... Ai, gente, perdão. O que comer e o que não comer. Então, eu já fui logo, antes de levar pra médica, eu já fui logo... Não, tem sua jantinha ali, ó. Quando você fizer, quando você comer, eu faço, tá? Então, deixa eu comer um pouquinho. Tá, eu faço. Então, de acordo com o exame, né? Eu tava suspeitando e a médica confirmou, mas ela disse, ó, não é nada de se desesperar. É tirar o açúcar, né, carboidrato, tudo, procurar nutricionista, eu já agendei a nutricionista. E fazer exercício. Porém, eu não estou conseguindo fazer exercício, eu tô muito cansada.
muita dor nos ossos lá de baixo, né? Que eu até esqueci de falar pra vocês isso no diário de gravidez. Eu sinto uma dor. Ei, Rubi, sai daí. Eu sinto dores lá embaixo mesmo. Mas é muita dor, principalmente à noite, quando meu corpo tá relaxado. É uma dor assim, como se fosse abrindo o caminho pra criança passar, né? E muito cansaço. Aí ela falou que o cansaço não é da anemia. Também acusou anemia, mas uma anemia bem leve. Tô tomando ferro. E, Zé Miguel, silêncio que eu tô gravando. Então, assim, a anemia, ela disse que é super normal no final da gestação, né? Então, já tô tomando ferro. Tem a vitamina também que a gente toma, né? Que a grávida toma, eu tô tomando também. E tem agora a questão da diabetes, né? Então, vou passar pela nutricionista, mas já cortei tudo. Não tô mais comendo açúcar, não tô mais comendo pão. É, também não tô comendo massa feita de farinha branca, né? Tô evitando. O macarrão, como vocês viram, eu comprei errado, mas eu comprei arroz integral. Então, vou ficar fazendo pra mim o arroz integral separado dos meninos, né? Tô evitando também tomar suco, porque a gente sabe que o suco, ele se transforma em frutose, né? Que é o açúcar da fruta. E não é que é proibido, mas você tem que tomar menos. Então, tô deixando pra tomar assim só mesmo na hora do almoço, né? Que também não é o ideal comer junto com a comida. Mas eu tô fazendo só na hora do almoço. E eu tava tomando direto, assim, durante o dia. Muito suco, muito suco. Com pouco açúcar, mas eu já tava tomando muito suco, né? Então, estou com diabetes gestacional. Aí, no mesmo dia lá, fora isso, ela está tudo normal. É, pode ser o motivo, né, de Linda estar grande, que ela está muito grande para o normal. E a médica disse que se eu controlar, né, com atividade física, nem que seja uma caminhada, e com a alimentação, não vai ter problema nenhum, né? Pode até ajustar o peso do bebê também para ela não crescer tanto. E tô controlando a minha glicose. Tive que comprar o aparelhinho de glicose, né, as fitinhas, tudo. E eu tô medindo 4 vezes ao dia. Comecei hoje. Em jejum, 1 hora depois do café da manhã, 1 hora depois do almoço e 1 hora depois da janta. Então, já tô contando aqui, daqui a 1 hora eu faço o testezinho. E aí, ela pediu pra eu anotar durante 2 semanas todos os resultados e passar pra ela. Se ela vir que está no normal ou que está baixando, beleza, tranquilo. Ela disse que vai até diminuir as vezes do testezinho, né? Mas se não diminuir ou se aumentar, aí eu vou ter que passar para insulina, então eu vou ter que voltar para ela antes de 1 mês, que seria o pré-natal, né? Então, essa é a novidade, que não é boa. Deixa eu comer mais um pouquinho aqui. Mas que devido ao resultado do exame, né, eu já tava esperando, até porque não era normal o peso da bebê, né? O tamanho tá até normal, agora o peso ela tá bem gordinha. Talvez eu já tivesse com isso bem antes, né? Porque na minha outra ultra, mais de 1 mês atrás, que ela tava com 660 gramas, que era pra ela estar com no máximo 500, então ela já tava grandinha na outra ultra. Talvez eu já tivesse, né, com a diabetes antes, veio a Páscoa, né, e como esse exame da curva glicêmica, tem médico que passa a cada 3 meses. A minha, ela passou já no finalzinho, né, no caso, no final do segundo trimestre. Então, talvez eu já até tivesse antes e não sabia, né, e comendo doce normalmente. Então, por isso, acusou. Então, agora é correr atrás de prejuízo. Não tô desesperada, até porque eu sei, eu busco muita informação. Então, eu sei, assim, que é uma coisa que acontece com muita gente, né? Inclusive, quem já passou aí, me conta um pouquinho aí da sua experiência, como foi. Agora, depende de mim também, né? Me controlar. Pra não ser preciso eu tomar insulina, né? E se for preciso, a gente toma também, né? E a gente sabe, quem não sabe, quando o bebê nasce, a tendência é a diabetes sumir, como se nada tivesse acontecido. Então, faz parte do processo. E vamos embora passar por mais essa. Aí vamos aqui para a segunda rodada, porque só de chuchu não dá para encher o bucho, não. Tô tomando meu cafezinho aqui sem açúcar, com leitinho. E minha omelete. Hoje eu fiz só omelete, aveia, só ovo, um ovo,
um pouquinho de aveia e picotei um franguinho. Aí, né, eu tenho que, desde a meta disso, ó, sua primeira mordida no almoço ou na janta, você já começa a contar uma hora. Porque daqui a uma hora eu faço a furadinha de novo. Só, você já comeu todinho? Deixa eu ver. Então daqui a uma hora eu vou furar o dedinho, aí eu vou furar com vocês, tá certo? E agora eu vou terminar de comer. Meu povo, vamos embora fazer o testezinho. Meu aparelhinho é esse aqui, que vem com a canetinha e as fitas. Aí eu já lavei minhas mãos, tá? E aí eu vou preparar primeiro o aparelho, ó. Pego uma fitinha, bota aqui. Aí mesmo minha mão lavadinha, né, eu gosto de passar um álcool. Já deixei uma bichinha de álcool. Acho que eu vou nesse aqui, desse lado. E hoje eu fui furar esse aqui não quis sair sangue, não. Acho que eu estou sem sangue. Aí, ó, aqui é a canetinha que tem a agulhinha dentro. Monta ela. Montei? Montei. E aqui vai ficar como se fosse a luzinha acesa. Eu já furei desse lado, eu vou furar desse, ó. Você nem sente. Nem sente. Olha, espera sair uma boa gotinha. Gordinha. Pra botar na fitinha. Aí ela apita e ela vai dar aqui o número. Vamos para a hora da verdade. Olha, tá mais baixa, pai. Hoje na hora do almoço deu 141. É pra dar até 140. Aí agora deu 104. Aí eu anoto. Essa fitinha aqui a gente tira. Ela vai pro lixo. Ela já desliga isso aqui. E anoto pra mostrar pra minha médica, né? Fazer um relatóriozinho. Aí daqui a 2 semanas eu passo o relatório para ela. E pedindo a Deus que dê tudo certo. Que baixe tudo, né? Ou então fique tudo dentro dos conformes. Estou aqui com o seu José Cabral fazendo a janta dele. Porque eu já fiz, já lavei a louça. Eu agora tô de folga. Hoje eu não trabalho mais. A não ser uma live que eu vou ter que fazer já já. Ai, meu povo. Então eu vou encerrando por aqui, tá certo? Não era isso que a gente esperava, mas é o que temos para hoje. E tem que dar graças a Deus por tudo, né? Dos males, o menor. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi? Quer falar? Se gostou, deixa aí o seu legal. Se inscreve no canal. Ele gosta desses galos. Oh, meu Deus do céu. Não dá pra ver. Ele tá aqui botando os galos pra vocês verem. Ó. Oh. Ninguém nunca viu um galo e uma galinha. Então vamos embora, meu povo. Até o próximo vídeo. Vou tomar meu banho agora, fazer uma live. Que vai antes dessa. Já decidi. Vai antes dessa daqui. Vai uma live, tá bom? Então até o próximo vídeo. Tchau.